Nem tudo é como você espera. Com o tempo verás que a capacidade de adaptação é e sempre será a melhor estratégia para a felicidade. No final, o que verdadeiramente importará será quantas vidas você alegrou, o quanto você riu e o quanto de amor você recebeu. Pense nisso. Bom dia, Salvador. Bom dia, Bahia. Bom dia a todos que estão nos assistindo, hein? Bom dia, Salvador. Bom dia, Aracaju. Bom dia, Bahia. Bom dia, Sergipe. O programa Carros e Consórcios de hoje está bombando. Temos novidades que você nunca viu no mercado automotivo. Temos novidades que você nunca ouviu falar no segmento de consórcio. Temos novidades que vai, claro, interessar muito ao teu bolso, vai interessar muito a tua condição de compra. 30 anos da Disal enlouqueceu. Fizemos parte do negócio para você ser o nosso sócio, tá? Novidades mil, você nunca viu. Você precisa ligar. Precisa ligar para os telefones que estão no vídeo, precisa entrar no nosso site Carros e Consórcios, precisa mandar mensagem para que a gente vá até você. Agora é novidade mil. Tá pensando em comprar carro? Temos agora a solução. Tá pensando em pagar carro sem juros? Temos a solução. Tá pensando em prestação mais barata do mercado? Temos a solução. Agora temos uma novidade só hoje para o aniversário dos 30 anos da Disal. Quem ligar vai se surpreender. Você nunca ouviu falar. Coisa do outro mundo. Liga pra cá. Quero te mostrar carro, hein? Porque as novidades são inerentes aos carros, tá certo? Esse pretinho como petróleo, por exemplo, aqui, que é o Onix, ele tá aqui LTZ na promoção. Isso aqui eu posso te falar, que custa R$ 450 a parcela desse carro. Isso eu posso te falar. Agora, a novidade que está por trás, na cota de consórcio, no sistema que você vai entrar para fazer sua cota de consórcio, essa eu não posso falar porque eu não tenho tempo aqui na TV. Você pode e deve ligar e chamar o vendedor para falar da novidade. Coisa do outro mundo, ligue agora ou acesse carroseconsórcios.com.br. Eu te mostrar mais um carro, tá? Esse aqui, por exemplo, eu vou te mostrar um Cruze. Esse Cruze é o Cruze LT do modelo novo, né? Do modelo atual. O carro tá maravilhoso, tá lindo, bacana. Eu posso te falar a parcela. R$ 1.010 é o valor dessa parcela, desse Cruze sem juros. Agora, a novidade que tem por trás desse sistema de consórcio que você vai comprar conosco, aí é que vale a pena. Eu te disse que você concorre a 20 mil todo sábado? Continua. Eu disse para você que você pode trazer o seu carro para dar de lance e levar um troco? Continua. Eu disse para você que tem grupos que você pode utilizar 10% da carta de crédito? Continua. Eu disse para você que você pode reduzir o valor da parcela? Tudo isso continua. Agora, o que é novidade, é só se você ligar. Se você ligar agora e chamar o nosso vendedor, vou te apresentar mais um vendedor para você chamar e contar das novidades. Venha para cá, minha queridíssima Andressa Silva, tudo bem? Isso, tudo bem, Ailson. Aniversário da Disal. Vamos começar pelo seu telefone, por favor, antes da gente falar das novidades. Pessoal, basta ligar no 719-9108-9240 ou ir lá no meu, na minha rede social, Facebook ou Instagram, Carro Planejado. Lá você vai saber a história do consórcio, a minha história, a história de vários clientes meus. Agora, Andressa, é o seguinte, eu estou falando para os nossos telespectadores que nos 30 anos da Disal, ela lançou uma novidade no mercado como ninguém nunca viu. E eu não estou dizendo a eles o que é, porque também não tem tempo de falar aqui. Agora, conta para mim, o que é que você achou dessa novidade? O que é que ele vai achar quando souber? Pessoal, é uma novidade imperdível esse aniversário da Disal de 30 anos, tá? Super promoções. Basta você ligar no 71-3668-8080. Vem aqui na concessionária ou então nós vamos ir até a sua casa fardados com a camisa da concessionária para ir até você e oferecer o serviço. Pode ter certeza. Eu tenho muito tempo na empresa e eu nunca vi a Disal fazer uma promoção tão imperdível. Agora só serve se o senhor ligar hoje, o senhor, a senhora, ligar hoje pra gente, porque a promoção realmente é imperdível, você nunca viu uma promoção dessa. Olha, a Andressa tá falando conosco, ela já tem quase 10 anos com a gente e ela disse que ela nunca viu essa novidade. Eu tenho 35 anos também, nunca vi. 35 anos, o que a Disal fez agora no aniversário de 30 anos... Eu sou mais velho em consórcio do que a vida da Disal. A Disal tem 30 anos, eu tenho 35 vendendo consórcio, tá certo? Agora aqui em Carros e Consórcios, na Codesman, na Grande Bahia Norte e na Grande Bahia, essa nave Nova Bahia,
tem uma novidade extraordinária, eu também nunca vi, você não pode ficar de fora. Tudo que você queria, tudo que você esperava, hoje é verdade, é realidade. Ligue agora e chame a Andressa, o telefone dela está no ar e os contatos dela, não é isso, Andressa? Com certeza, 719-9108-9240 ou as minhas redes sociais, Instagram e Facebook, Carro Planejado. Vai lá, confere, porque a novidade, galera, é muito boa. Ligue, não perca! Pois é, agora todo mundo vai poder comprar carro. Com essa novidade, com essa condição, com essa coisa do outro mundo, vai ter condição de comprar carro. Vai lá, Andressa, atender a sua galera, que é todo mundo tá ligando para ver a novidade, para ouvir a novidade, quero mostrar o carro. Vai pro lado de lá, vai para aquele branquinho lá, para eu mostrar esse carro branquinho como a neve. Eu tô falando, claro, de um Chevrolet Tracker. Esse carro realmente tá fazendo a diferença. Ele chegou com o modelo anterior, né? Vendeu muito e agora reestilizou a Tracker. E ela continua sendo vedete do segmento. Essa, por exemplo, é uma Tracker, é o Premier, né? Que agora era LTZ, agora é Premier. R$ 850 mensais o valor da parcela dessa Tracker aqui agora. O que a gente tem de novidade com os 30 anos da Disal, é preciso que você ligue para cá, é preciso que você faça o seu contrato, é preciso que você diga onde é que você está, é preciso que você me diga quem é você, onde é que você está, que nós vamos visitar você. Ou você pode acessar carrosdeconsórcio.com.br, pode ligar para esses telefones que estão aqui, pode mandar um WhatsApp, diga onde é que você está, que a gente vai te mostrar a novidade. Eu quero mostrar carro, além da novidade de como você pode comprar o carro, eu quero mostrar o carro que você vai comprar, Peugeot 2008. Você sabe que a Peugeot agora reestilizou todos os carros, além de toda toda coisa linda que tem aqui, tem a tecnologia embarcada nesse carro, que é de primeiríssima linha. Estamos fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante, tá certo? Temos uma novidade extraordinária, você tem que ligar agora. Eu vou te apresentar a minha querida vendedora, que se chama Valdineia. Começa aí, Wilson. Tudo bem, Valdineia? Tudo ótimo. A gente ganha tempo. Qual é o seu contato, Valdineia? 991908530. Põe no ar, Igor. Põe no ar, Igor. Repete. 991908530. Agora é o seguinte, tá bombando de ligação por causa da novidade que a Disal fez. Essa novidade vai, com certeza, atingir em cheio todo mundo que quer comprar carro, né, Valdineia? Isso o que, mesmo. É que você tá achando? Ah, tá maravilhoso. Tá faltando o contrato, hein? Chega de cliente agora, mas estou reservando o seu. Ligue agora 991908530 e venha para os 30 anos do consórcio. Então vamos relembrar o nosso telespectadores que a gente continua dando prêmio de 20 mil. Isso, costumamos dar um prêmio de 20 mil. Você pode trazer seu carro para a gente fazer a avaliação. Pode utilizar os 10% do lance da sua carta e ainda tem a novidade surpresa, que é os 30 anos do consórcio. Então é o seguinte, você que tem um carro que é dar de lance, a gente dá o troco para você e você só entrega seu carro depois de ser contemplado. Você não tem dinheiro e não tem carro para dar de lance? Usa da própria carta. A gente tem grupos que saem com 10%. Ah, 10% sim. Com a própria carta? Com a própria carta e não precisa você desembolsar um realzinho sequer. Liga agora, eu vou te explicar e a condição vai ser maravilhoso e é exclusivo para você que ligar agora. 991908530, eu tenho um contrato reservado para você. E outra coisa, você pode começar pagando o seu consórcio 25% menor do que a prestação normal. Olha quanta coisa já existe no nosso consórcio agora. Nos 30 anos da Disal, é uma coisa que você nunca viu. O mercado não pode acompanhar a gente. Não tem como eu te oferecer isso. Só a gente. Agora tem que ligar para a Valdineia, por exemplo, que ela vai te ver onde quer que você esteja. Sempre uniformizada, com crachá de identificação. Pode ligar para o telefone fixo ou para os celulares ou diretamente para a Valdineia. Você não pode perder essa oportunidade. Chegou a sua vez, chegou a sua hora. Não é isso, Valdineia? Isso mesmo. Estou esperando sua ligação. 991908530. Consórcio é comigo. Pode visitar minha rede social, Instagram e Facebook. Eita, menina! Vai para lá que você tem muito o que fazer. Agora você precisa. Eu tenho 100 vendedores. 100 vendedores esperando a sua ligação, esperando o seu contato para que a gente possa visitar você, hein? Temos novidade, 30 anos de Disal, quem ganha o presente é você. Estamos fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerantes. Fiat Toro. Eu não preciso falar do Fiat Toro. Quem conhece sabe, quem gosta quer comprar. Então tá aqui, o carro tá na garantia, é seminovo. R$ 850 é a parcela do consórcio e estamos fazendo tudo para você resolver seu problema automotivo, tudo que você esperava, tá certo? Temos lá, por exemplo, aí na Atalaia, a praia de Atalaia, tem um restaurante bar Conversa Fiada. É do meu amigo Tuninho, é do meu amigo Wagner. Conversa Fiada, o melhor point de Aracaju aí em Atalaia. Vai lá e diga que o primeiro drink é por minha conta, tá certo?
Vamos falar de Jeep. Você está procurando um Jeep? Tá aqui, Renegade, rapaz, esses carros. E esse tá bacana, ó, 59.900, bacana, Renegade, bonito esse carro, hein? Eu não preciso também falar de Renegade Jeep para você. A marca já disse tudo, eu só posso dizer que esse carro está na garantia, tá muito bem conservado, tem a tradição aqui dos seminovos da Grande Bahia Norte do Carros e Consórcios, que sai na garantia com total revisão. E o preço? O preço eu posso dizer, R$ 580 é o valor da parcela do consórcio. Estamos numa promoção extraordinária. Nós preparamos 100 vendedores para ir te visitar. 100! E de vez em quando eu trago um para te mostrar aqui, né? Eu quero falar com ela. Minha amiga, quanto tempo? Tudo bem com você? Eu sou tudo bem. Magali. Tudo bem, né, Magali? Tudo ótimo. Vamos começar com o seu contato. É o 719-8500-1516. Magali é o nome dela. Repete com calma e põe no ar, Igor. Olha como é fácil. 985-00-1516. Você tá com os óculos bonitos, hein, Magali? Toda estilosa, hein? Obrigada, Wilson. Agora pra sim. Pra vender mais consórcios. Magali, tudo que a gente tinha no consórcio, como o lance de 10% da própria carta, carro na troca, com troco, né? Grupos em andamento com assembleia pré-determinada, tudo isso a gente continua tendo. Agora, nos 30 anos da Disal, dá vontade de falar, não dá? Dá vontade, mas vocês vão ligar e aí nós vamos até você, na sua residência, ou se você preferir vir até a loja, tomar um café conosco para conhecer essa novidade extraordinária para você, de 30 anos de consórcio. Ligue agora no 3616-8080 ou, se preferir, diretamente no meu celular que está na tela. Marque uma visita, eu posso ir até você. Você que é do interior, você que é daqui de Salvador, pode ligar que eu vou até você. Quanto tempo tem que você vende consórcio, Magali? Eu tenho quase 8 anos aí. Você já viu uma novidade dessa, uma condição dessa? Não, nesses 8 anos? Nunca vi. Prestações bem mais em conta, nós temos novidades aqui para você, para fazer a aquisição do seu carro, novo ou seminovo. Nós temos também lances embutidos, prestação reduzida, toda semana você participa a prêmios de 20 mil pela loteria, certo? Temos também a opção de você usar o seu carro usado, que está aí na sua casa como lance, certo? E ainda utilizar 10% da própria carta para ajudar na sua contemplação. Como se tudo isso não fosse suficiente, temos uma novidade de 30 anos da Disal, agora é tempo limitado, é só hoje, não temos muitas vagas, quem ligar vai ser atendido. Estamos de plantão, ligue agora, 3616-8080. Estamos de plantão, ligue agora, 3616-8080. Pois é, galera do Carros e Consórcio, já estamos aqui na Avenida Magalhães Neto, no coração de Salvador, na vedete da Chevrolet, na Grande Bahia, que fica em frente ao Hospital da Bahia, o endereço mais popular de Salvador, onde você pode comprar o seu Chevrolet zero quilômetro ou seminovo com a garantia total da Grande Bahia. Quero falar para você que participou do pregão de guerra da Grande Coreia. Você que esteve lá e não comprou o carro, você que foi visitado, não pôde comparecer, os nossos vendedores estão entrando em contato com cada um de vocês. Marque a visita que nós vamos te levar aquele sonho do carro novo. Então, a galera que foi convidada para o pregão de guerra da Grande Coreia Salvador, aceite logo, rapidamente, o nosso telefonema, a nossa telefonema e também a visita marcada com o nosso vendedor, que vamos levar para você novidades especiais para vocês, tá certo? Vamos falar de carro, vamos falar de Cruze LTZ Sportback. Amigo, falar de carro esportivo, hatchback, evidentemente, senão não seria esportivo, e com a categoria que é o Cruze, meu amigo, eu vou te contar. Primeiro, um dos primeiros Cruzes logo no lançamento eu comprei. E eu posso dizer para você que é uma máquina espetacular. Tudo que você espera de um bom carro está aqui. E esse está na garantia total, custa só 63 mil. Ele é automático, é claro. E está na garantia 2015 por apenas R$ 750 mensais a parcela do consórcio. Se você ligar agora, estamos de plantão, vamos até você, tá? E se você não tiver tempo de vir aqui, diga quando e onde a gente pode te encontrar. Ligue, mande também um WhatsApp que a gente chega até você, estamos de plantão, esperando a sua ligação. Aqui na Grande Bahia tem 100 vendedores esperando você ligar, tá certo? Vamos mostrar carro. Raimundo, faz o seguinte, dá um 360 graus, mostra tudo, dá um 360. Olha quantos carros nós temos aqui, olha só. É o que a gente trabalha, é o que a gente vende. Quantos carros tem aqui? Mostra ali antes de voltar para cá.
seminovos com a qualidade GNC, tá certo? Então, esses seminovos são todos eles na garantia, especialmente com preço de custo para você. Aqui tem um Volkswagen, por exemplo, está aqui porque o dono desse Volkswagen quis um Chevrolet, entrou no consórcio, deu de lance. 2013, R$450 mensais. Mas eu quero mesmo falar com o vendedor. Eu gosto de falar com o vendedor. Mas, Manuel, vem cá, Manuel. Eu gosto de falar com o vendedor, que ele sabe das coisas. Tudo bem, meu irmão? Beleza? Vamos começar dando o seu telefone. 99279-3929. Esse é o Manuel. Põe no ar. Vem pra cá, Manuel. Vem pro lado de cá, vem pro lado de cá. Eu tava falando com o nosso telespectador o seguinte. Dá tranquilidade de comprar um carro através do consórcio que não tem juros. Pode pagar em até 80 vezes. E aqui conosco, nós temos grupos que têm uma facilidade muito grande em tirar o carro. Você que é especialista, é craque em consórcio, dá uma aula para a galera e instiga essa galera a ligar para você. Gostei, me empolgou muito dar uma aula. Na verdade, pelo fato de eu ter bastante tempo contemplando e vendendo consórcio, eu tenho realmente esta possibilidade de mostrar ao cliente qual a maneira mais viável de fazer um consórcio, contemplar o cliente e vender um carro. É interessante, eu sempre falo isso, vender consórcio não é vender por vender. O mercado, todo mundo está querendo fazer isso. Vender consórcio é ter o carinho, o cuidado de fazer para o cliente aquilo que ele está buscando. O que é que o cliente busca no consórcio? Fazer, contemplar e comprar um carro. O interessante é que a gente faz toda essa linha. Nós temos um pátio de mais de 300 carros em sendo seminovos. Se for novo, a gente tem diversas montadoras. Então a gente pede ao cliente somente 30 minutos para mostrar a ele como é que funciona isso, porque não é só anunciar, é ir lá no conforto dele, com a esposa dele, botar no papel qual o melhor orçamento que cabe no salário da família, no orçamento da família, para que ele compre um carro, contemple, tire o carro e leve para a garagem, como eu fiz hoje com o senhor Niltinho, o prefeitinho chamado de Itinga. Ainda me chamou, fui almoçar no restaurante dele. Parabéns, amigo, e obrigado aí pela confiança. É isso aí. Na primeira assembleia, contemplou, porque ele prestou essa confiança. Olha só que o Manuel deu uma aula aqui de credibilidade, de confiança, de conhecimento. Se eu deixar esse rapaz falando aqui, leva o programa inteiro te dando aula. Por isso que eu falei com ele, é professor de consórcio. O telefone dele tá aí. Tudo que você precisar saber de consórcio, liga para ele que ele vai te dar uma assessoria bacana. Não tem mais o que te dizer, é só você ligar e chamar ele. Isso. Beleza, Manuel? Só para concluir, não é me chamar para ir fazer o consórcio, faça isso. Manuel, eu quero saber como funciona. Você vem aqui, o meu dever é ir te mostrar como funciona. E depois, com certeza, ele não vai ele não ficar de fora. Vamos mostrar carro, Raimundo? Fiat Palio, a galera aí de Nilo Peçanha gosta muito de Palio. Alô, meu amigo Juarez, você que gosta de Palio, a galera aí da prefeitura que gosta de rodar de Palio, né? Que maravilha, tá aqui ó, pra você, ó. Chegou agora, tá na garantia, o motor tá quente, que ele tava rodando, tava fazendo teste. Tá na garantia, mas tá limpo, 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 limpo esse carro. Sabe quanto é a prestação? Ó, 30 mil rodados, R$395 mensais é a parcela desse consórcio. Do outro lado, nós temos aqui uma SUV que está vendendo demais da conta, tá? Eu estou falando, claro, né? De uma Tracker. E eu posso dizer de cadeira, já tive 3 Tracker dessa. E sei que é um carro extraordinário. Tudo de bom está nesse carro. R$850 mensais é a parcela do consórcio. Se você recebeu uma ligação do pregão de guerra da Grande Coreia, você pode esperar que você vai receber um novo telefonema, marcar uma visita para falar sobre o consórcio, tá certo? Vem cá, meu amigo! Você também, tá Paulo Vitor? Tudo bem, graças Qual a Deus. Qual é o seu telefone? É 7187-388299. Eu tô falando com a galera do pregão de guerra da Grande Coreia, que eles vão receber um telefone para falar de consórcio. O que é que tem de especial para essa galera? É, a novidade, vocês vão ter que ver pessoalmente, que reservamos isso só para vocês. Aqueles que não vieram, a oportunidade ainda tá em cima, só ligar. 7187-388299. Esse é o telefone do Paulo Vitor. Mas quem não participou do pregão de guerra da Grande Coreia, Hyundai, você também tem motivos especiais para ir até ele se ele te ligar, não é isso? Com certeza, temos a melhor condição do mercado para oferecer a vocês. Qual o telefone, ou melhor, qual a menor parcela? Hoje trabalhando com a menor parcela do mercado, R$372. Olha, o Paulo Vitor anda sempre assim, ó, uniformizado, com crachá de identificação, sabe tudo sobre o sistema. E se você quer comprar carro com rapidez, sem pagar um centavo de juros, chama o Paulo que ele vai lá. Não é isso, Paulo Vitor? Com certeza. Então tá aí. Vai lá atender a sua galera. Parabéns pra você. Vamos falar de carro. Mostra esse vermelhinho aqui, esse Ford. Bonito esse carro, hein?
tá limpo, liso, bacana. É um Fiesta, 1.6, por R$ 395 mensais da parcela. Se você ligar agora, chamar um dos nossos vendedores para fazer o consórcio com a gente, você vai sentar e discutir, amigo, ó, dizer quais são as suas possibilidades, que a gente vai confrontar com as nossas possibilidades. Quais são as suas necessidades, tá? A gente vai confrontar com as nossas possibilidades e chegarmos, com certeza, a um consenso para que você possa tirar o seu carro, tá certo? Vamos falar, então, de Fiat branquinho como a neve. Vamos falar, então, desse carro que chegou e está fazendo o maior sucesso, o Palio. Eu gosto muito desse carro. R$ 420 mensais, eu quero falar com essa morena tropicana, Jéssica. O nome dela é Jéssica. Tudo bem? Tudo jóia. Bom dia. Telefone? 99271-2021. Você não estava se queixando que eu só apresentava vendedor, que precisava de uma vendedora? Está aqui para fazer um consórcio contigo. O que é que precisa? Na verdade, eu quero falar uma outra coisa. Fale tudo o que você quiser. Eu não quero falar de parcela. Só vou comentar que são parcelas a partir de R$ 390. Mas eu quero deixar uma observação aqui, que a Grande Bahia quer lhe vender confiança. Você, cliente, não procura a menor parcela. Você procura fazer seu consórcio, contemplar seu consórcio, comprar seu carro. Uma equipe pronta para lhe entregar seu carro desde o primeiro passo lá atrás. Então, hoje eu estou aqui para dizer isso a você. Procure a gente porque a gente vende confiança. Cada um, que vem aqui traz uma novidade extraordinária, tá vendo aí? É confiança. Alguém quer saber de parcela. Não, ela quer saber qual é a sua necessidade. Exatamente. De repente você quer um carro de luxo. Ela tem parcela do tamanho do seu bolso. Exatamente. Pro carro. Agora o que vale é a taxa, que é a menor que tem, né? A menor do mercado. Só que... E carro seminovo para dar de lance? Você pode entregar seu carro, pode receber troco, que é o melhor que tem aí. Isso. Dependendo do valor do seu carro, dependendo do valor do seu crédito, da pretensão do seu novo carro, seu carro ainda leva troco. A Jéssica está aqui esperando você ligar de Sergipe ou da Bahia, de Salvador ou de Aracaju. Chama ela, vai conversar. Como ela falou, eu não quero tão somente vender, eu quero fazer prestar uma assessoria. Exato. Daí, se você tomar a decisão de comprar, ela pode vender, né? Exatamente. 99271-2021. Só ligar que eu vou até você. Tá vendo aí? Valeu, Jéssica! Vai lá pra sua galera. Tá vendo como os nossos vendedores são diferenciados? São treinados, prontos pra te dar o melhor atendimento. Tá aqui pra você, muito bonito, um seminovo, um CrossFox compacto para quem vê, gigante para quem anda. E esse aqui tá, ó, branquinho como a neve, bonito. Eu sempre falo, né, que eu gosto do CrossFox. O motor é bom, o cockpit é bacana, os bancos são anatômicos, muito confortáveis. E esse está numa garantia total. Um carro desse, sabe quanto você paga por mês? R$ 397. Ó, ele custa R$ 33.900. R$ 397 por mês. Ligue agora, não existe nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa. Quem espera nunca alcança. Estamos fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerante. Toma iniciativa. Ligue para aqui agora e chama o vendedor para conversar com você. Se daí você gostar do que ele te apresentar, você fecha o negócio, tá bom? Mas chama, chama que a gente vai. Tá aqui, estamos de plantão. Espaço na van. Já disse o cantor, né? Space Fox, compacta para quem vê, gigante para quem anda, ó, espaçosíssima. E se você quiser comprar um carro desse para rodar e transportar pessoas, você pode comprar através do consórcio sem juros. Liga para aqui que a gente vai te visitar e conversar. Do lado de cá, eu tenho mais uma Chevrolet pretinha como petróleo, Tracker, LTZ, bonita, hein? Olha lá, cadê meu cinegrafista? Eu tô perdido. Meu cinegrafista tá onde? Cadê? Tô perdido. Ó, eu quero dizer para você o seguinte... nós temos na nossa vendedora, a Vânia, ela se intitula Mamãe do Consórcio, que ela é uma das mais antigas e está fazendo o maior sucesso aí nos interiores da Bahia. Ela não está aqui gravando comigo hoje, porque está atendendo você no interior. Portanto, você que é cliente da Vânia, a Mamãe do Consórcio, liga para ela que ela vai com certeza te atender. Porque agora eu quero falar com essa moça bonita aqui, ó. Como é que ela chama? Tudo bem, Bruna? Tudo bem. Olha o seu telefone, passa pra ali. Tudo bem, gente? 99157-2548. Pode chamar no WhatsApp e me ligar que eu vou conseguir a melhor condição do mercado pra você. Aqui na nossa loja, que é campeã de vendas no mercado. Me dê três bons motivos pra ele te ligar e fazer um consórcio. Primeiro. Parcela promocional a partir de R$ 390. Segunda. Menor taxa do mercado. Terceiro. Atendimento exclusivo, que eu vou até você. Quer mais? Tem um quarto, quinto, sexto, décimo motivo para você ligar. O nome dela é Bruna, o telefone está no ar. Ela vai à sua casa, o seu trabalho, ou aqui em Salvador, ou em Sergipe, no interior de Sergipe, ou em Aracaju, ou na Bahia, onde quer que esteja. E o carro para dar lance, como é que funciona? Então, a questão do lance a gente pode usar, né? Na verdade, eu não gosto muito de falar sobre isso. Eu gosto de trazer o cliente até a mim para poder negociar sobre isso. Mas a gente tem 10% do nosso lance embutido na sua carta.
Isso é um dos motivos para você tirar seu carro com maior rapidez. Ou você usa um carro que você tenha para dar de lança levando o troco, ou 10% da sua própria carta de crédito, ou você faz uma programação de quando você quer tirar o carro. Primeiro motivo é você ligar para a Bruna agora e chamar ela para conversar com você. E se você fizer o consórcio com ela, vai concorrer ao super prêmio semanal de 20 mil. Não é isso, Bruna? Com certeza. Boa sorte, boas vendas. Obrigada, gente. Entre em contato. Sucesso para você! Estamos fazendo de tudo para te ver feliz, como propaganda de refrigerantes, porque aqui você tem o crédito e tem o carro, em Carros e Consórcios. Todas as marcas aqui, em um só lugar. Carros e Consórcios leva o mesmo nome do nosso site. Acesse agora, faça lá a sua simulação e nós vamos chegar até você. O WhatsApp está aí também, todos os contatos. É só ligar. Quero agradecer, então, o voto de confiança. Quero agradecer a você, meu telespectador de Salvador, da Bahia, de Aracaju e de Sergipe. Bom dia, galera! Tchau, tchau!